junto às oficinas da Cultura Remix, né, uma ideia do Encontro de Cultura Livre. A gente ficou muito feliz de ter sido chamado aí, participação bem legal de quem participou mesmo da oficina, assim, né, dos participantes da oficina contribuíram muito com as ideias, com na produção mesmo e tudo mais. Encontro aí do pessoal do Pix Flux, coletivo Multi lá de Vitória. Eu, jovem, Independência Mate, São Carlos, aparelho coletivo, massa coletiva, ciclo fora do eixo e tudo mais. Bom, vamos embora então. Foi.